A Casa Hunter é uma instituição sem fins lucrativos, composta por pais de crianças portadoras de doenças raras, também por vários profissionais, várias pessoas preocupadas com o bem-estar da sociedade. Hoje, são mais de 13 milhões de brasileiros portadores de doenças raras. Vamos ajudar a Casa Hunter a mudar o cenário das doenças raras no Brasil. Casa Hunter, a nossa luta é pela vida e todas as vidas têm o mesmo valor. Cold hands and sore feet, you've been walking for an hour on.